o que era, o que estava sendo, era isso, Bolsonaro. Que não que eles não reconhecessem todos os... Que transformou a comissão que investiu na desconstrução da comissão. Ela faz exatamente o contrário. Transformou a comissão num espaço de afirmar a memória que vai lá. Ela faz exatamente o contrário. Ele é entendido como terrorista, aquele que vai lá. Isso é um absurdo total. Assistir a sua avaliação, uma realidade tão discreta. Ele é entendido como um terrorista. E é difícil conseguir. Isso é um absurdo fazer entender. Eu também queria explicar e fazer entender para pessoas que não estiveram. É muito importante, porque são pessoas que estão. Eu também queria agradecer os indígenas, através daquele quadro de dar Inclusive, são pessoas que estão muito militares desde 1964 dias. E, inclusive, Wilson fez um depoimento muito com militares comprometidos, como ele entende hoje. Capitão Wilson fez um depoimento muito importante, eu acho. Então, ele sente uma realidade com a ciência, eu acho. Era uma coisa da autonomia que eles tinham. E eles não se identificavam.
Universidade, não é um livro que tenha um público de cuja destinação seja um público específico, não. A destinação são todos os trabalhadores das lutas de classe no nosso país. De todas as categorias, no sentido de trabalhador fabril, não é um livro, mas trabalhadores comprometidos com as lutas de classe, cuja destinação seja um público específico. Agora ele tem a destinação. São todas palavras coisas e agradecer todas as categorias, mas é um trabalhador fabril, não é um livro. E ele é um livro destinado aos jovens, aos jovens, entre eles filhos, netos, sobrinhos, familiares, desaparecidos, mortos, de todos aqueles que lutam e continuam lutando pela justiça. É um livro para produzir relações, para fazer pensar como continuar esses jovens, lutas contra a tortura e as violências continuadas que os governos atuais. Também uma outra coisa que é importante é que ele situa no artigo o contexto dos principais eventos de resistência ao regime ditatorial da fase 64. Não é só anistia política, mas é anistia naquele contexto todo do que acontecia. Isso dá uma condição, dá uma, provoca uma curiosidade ao mesmo tempo e satisfaz no sentido de que eu não estou estudando só ou lendo sobre anistia, mas estou estudando e estou lendo anistia junto aos outros movimentos. E tem uma documentação também farta. Eu lembro que o doutor Saulo Gomes, ele tinha alguns documentos que ele repassou para alguns amigos, para uma pessoa advogada que eu conheço, e que você também deve ter esses documentos. Ele tinha vários documentos, que eu acho que alguns deles, inclusive, estão no livro. Você... Então, essa é a documentação. Rita. Diga. Querida, isso, se eu pudesse só dar aquela amarradinha, muito obrigada. Eu vou dar uma amarrada e termino já, já. Só que eu queria fazer duas sugestões aqui para encaminhar o final. Né? E também, uma outra coisa que eu queria destacar no livro é a questão dos atos institucionais. A apresentação dos atos institucionais também é muito importante, porque vai mostrar o autoritarismo lá atrás e como esse autoritarismo ficou impregnado na sociedade brasileira e se revela até hoje. Então, essas relações também entre o autoritarismo de ontem e o autoritarismo de hoje, o livro também faz. Uma outra que eu não podia deixar de falar é a relevância das lutas pela anistia iniciada em 75. Eu acho que o livro traz toda a questão, e é difícil a gente saber quando começou o movimento pela anistia, quando a Terezinha Zerbini está lá dito, o que o movimento, os comitês brasileiros de anistia, como é que se fizeram, os movimentos que as mulheres integravam no vários estados. Eu estive no Ceará e pude presenciar o resgate desse movimento lá no Ceará, do movimento ligado da dona Terezinha Zerbini. Né? Então, é isso que eu queria dizer. Ele também, o livro tem uma outra questão que eu não quero deixar de citar aqui. Eu vou fazer uma sugestão, eu vou deixar as outras coisas, a gente pode discutir em outros momentos, mas eu gostaria de fazer uma sugestão, que os capítulos do livro se integrassem uma programação de aulas e exposições, quer dizer, cada capítulo, uma aula, uma exposição, convidando várias pessoas que naquele capítulo têm uma condição de falar sobre ele. Trabalhadores, eu digo, porque os trabalhadores têm, a sua voz deles tem que ser ouvida. Né? E isso vai possibilitar aos jovens a apropriação também e a ampliação dessa memória coletiva. É uma forma de hoje que a gente tem, virtual, de trazer essa memória e fazer com que essa memória se amplie a partir do entendimento do conhecimento dele e das questões que eles levantem. Né? E, terminando, eu acho que esse momento de quando a gente assiste mais de 120 mil pessoas morrerem pelo descaso e irresponsabilidade de um governo autoritário e comprometido com a tortura e violações que o livro relata, esse movimento exige que o nosso compromisso no presente reafirme a resistência. E o livro... E os relatos, as contribuições do livro são indispensáveis para o enfrentamento do legado de violação de direitos humanos, né? Visando com isso interromper a permanência da tortura, considerada como crime de lesa humanidade, e todas as violações cometidas pelos agentes do Estado. A compreensão da necessidade do conhecimento da história recente integra o espírito do livro Anistia e Resistência, para que não se esqueça, para que não se repita no futuro
as atrocidades e o terror do passado e do presente. Muito obrigada, gente, por esse momento. É realmente Rita, nós que agradecemos, com certeza. É muita emoção. É, e eu queria... por que eu escolhi a Rita para prefaciar o livro? Né? Você está aí a explicação. Você é muito generoso. Muito obrigada. Rita, essa recomendação, né, de que isso vire um curso e que a gente trabalhe melhor cada item, vamos conversar com certeza sobre isso, que é uma orientação muito importante, acho que é super relevante para ajudar a divulgação. Muito obrigada, a gente está bem corrido aqui, eu vou ter que tirá-la, mas a gente pode voltar caso você tenha disponibilidade aí no seu tempo, tá bom? A live toda. E muito, muito obrigada e parabéns pela sua apresentação, que cada dia está melhor. Ai, querida, obrigada. Gente, eu vou pedir licença para todos e todas que estão aqui, que até chegaram antes aqui na nossa fila de espera, mas a Jéssica Moreira, ela pediu mil desculpas, ela está um pouco doente. Mas eu quero muito que ela participe, então eu vou pedir mil desculpas, ela fará uma fala breve aqui, mas a importância dela reside no fato de que hoje é 30 anos da descoberta da Vala de Perus, e ela é peruense, ela mora na cidade de Perus e tem uma história muito direta com isso, então eu gostaria de ter esse relato dela, por isso eu peço mil desculpas, mas eu vou passá-la aqui na frente dos demais. Jéssica, muito obrigada por ter conseguido. Eu sei que você não está bem de saúde, está um pouco complicada, mas eu acho muito importante esse relato que você nos traz aí a respeito da questão da Vala de Perus. Jéssica é escritora e jornalista e tem aí essa vivência na periferia de São Paulo, na cidade, no bairro de Perus. Eu sempre acho que Perus é uma cidade, mas Perus é um bairro. Parece mesmo. Olá, boa noite, pessoal. Muito obrigada, Jamilta, por esse espaço. Boa noite, Cana Brava. Prazer estar aqui com vocês. Desculpa, né? Deixa eu te dizer uma coisa. A ABAP, no tempo que ainda era presidida pela Xanda, pela Alexandrina Kirchsen, né, financiava, né, ela que trouxe os legistas argentinos para identificar, através de técnicas modernas, identificar as ossaturas de descoberta lá. A ABAP tem muito que ver com isso. A ABAP é a Associação de Brasileira de Anistiados Políticos, né, da qual esse livro foi um pedido da ABAP e toda a documentação da ABAP serviu de lastro para a minha pesquisa. Entendeu? Que importante, muito importante. E eu agradeço, eu acho que todos os livros, as pesquisas, toda a literatura em torno da questão da ditadura militar, e especificamente da vala clandestina do cemitério Dom Bosco, em Perus, são muito importantes. Eu, enquanto moradora do bairro de Perus, cresci vendo muito de perto, né, ouvindo essa história. Isso porque o meu tio, ele foi sepultador do cemitério durante a ditadura militar. Desde o primeiro dia do cemitério, ou seja, ele esteve na inauguração desse cemitério, passando, inclusive, pelo sepultamento daqueles que foram assassinados pela repressão da ditadura, também indigentes mortos pela meningite, ou então também pelo Esquadrão da Morte, todos esses, de alguma maneira, meu tio, querendo ou não, acabou fazendo parte desse processo. Então, essa história chegou a mim, inicialmente, pelo meu tio, de um jeito muito próximo e familiar, no sentido de eu não sabia nada, e mesmo sem eu querer, eu fiz parte desse processo. Então, é de lembrar, né? Hoje a gente vive também sepultamentos em massa por conta da pandemia em decorrência da Covid-19. E o que acontece
esses sepultadores, todas as pessoas que trabalham no sistema funerário, elas também fazem parte desse processo e também precisam ser ouvidas, né? Então, nessa semana, eu publiquei uma reportagem, né, também na Folha de São Paulo, contando essa história a partir da nossa comunidade. Então, eu ouvi tanto o Toninho Eustáquio, que foi administrador do cemitério na época, inclusive, foi o Toninho quem primeiro viu que os registros dos sepultamentos não encontrava-se as ossadas, então ele começou, como um bom gestor, né, daquele cemitério, ele começou a vasculhar e ficar conversando muito com os sepultadores, porque os sepultadores pouco falavam, eles tinham medo de falar, porque naquela época, e aqui abre umas aspas grande, se falava de uma maneira preconceituosa, não mexemos com terroristas. Então, os sepultadores, como o meu tio, não falavam sobre isso. Mas o Toninho, de forma muito corajosa também, né? E claro, com todos os receios da época, começou a vasculhar e entender onde que tinham sido colocadas essas ossadas. Quando ele conseguiu a informação de que tinha sido colocada no cruzeiro, né? Hoje ele já está em outro lugar no cemitério. Isso depois, né, algumas famílias também começavam a frequentar o cemitério, já havia suspeitas, né, sobre a vala, e também depois teve toda a questão com o Caco Barcelos. E eu acho muito importante a gente fazer essas pontas, porque, assim, que importante foi o papel do Caco Barcelos naquele momento, mas que importante também foi o papel do Toninho em ser um gestor tão atencioso. E como ele disse, né, na entrevista que eu fiz com ele na semana passada, que enquanto ele estivesse no cemitério, ele seria como se fosse um pai da memória desses indigentes, desses presos políticos, dessas pessoas que morreram em decorrência da meningite ou do Esquadrão da Morte. E até hoje ele faz questão de contar, ou nas escolas, ou em eventos aqui de Perus, sobre essa história. Infelizmente, aqui no bairro, ainda há um silenciamento sobre o período da ditadura militar. O meu tio mesmo, a primeira vez que eu consegui gravar um vídeo com ele foi ontem, depois que ele viu que eu fiz uma matéria sobre o assunto, e ele topou, né, pela primeira vez, gravar um vídeo e dizer, a partir dele mesmo, sem precisar negar o nome ou coisa do tipo, porque ele disse, e agora ele entendeu, né, até acho que comigo e eu escrevendo essa história, que ele também é um protagonista dessa história. E acho que isso foi muito forte, né? Nesse vídeo que eu fiz com ele, ele fala, eu não vou mais agora inventar um outro nome para falar dessa história, eu não tenho mais medo, né? A gente precisa falar disso. E isso é muito importante, né? Porque naquele período, pessoas da idade dele tinham muito medo. E eu acho que hoje, em Perus, a gente tem uma juventude que está olhando muito para isso, porque a geração ainda tinha medo, mas tem uma juventude que está olhando de uma forma muito cuidadosa. Seja fazendo espetáculos, como o grupo Pandora de Teatro, que fez uma peça chamada Comum, para contar essa história pelo olhar, né, dos familiares que até hoje procuram pelos seus entes queridos, mas também pelo olhar dos sepultadores do cemitério. Então, é um espetáculo lindo que conta essa história, né, e a etapa que envolve o cemitério de Perus. Além disso, a comunidade cultural Quilombaque também faz trilhas da memória, no qual a gente vai para o cemitério e conta essa história, lembrando que o que aconteceu no passado também faz parte do genocídio e de uma política, de uma necropolítica que ainda se instala, né, no nosso país. Então, assim, esse é o relato que eu queria dar. Agradeço muito o espaço, Cana Brava, Vanessa, desculpa pelo atraso. Perus é um bairro de muita resistência. Estar aqui com vocês hoje, para mim, é muito importante. Mesmo estando meio mal, eu queria estar, porque é muito importante que a gente também seja colocado nessa história, né? E que a gente fale cada vez mais e mais, e também enquanto moradores. Porque o cemitério, até hoje,
é como se fosse um ponto, assim, um ponto histórico do bairro, né? Muita gente conhece a gente por ser do bairro de Perus, onde houve a vala. Querida, muito obrigada. Você me emociona, suas falas me emocionam. Menina. Obrigada, gente. Cuide-se, porque nós vamos chamar você, vamos fazer um vídeo com você aqui na Diário. Vamos sim. Pronto, logo eu tô aqui, tô melhor, a gente fica um tempão. Obrigada. Querida, um beijão. Tchau, tchau. Bom, estamos bem corrida aqui, um pouco atrasadas já com a nossa programação, mas agora eu quero chamar uma figura intelectual super importante no nosso país. Ele foi ex-diretor do CLACSO, que é o Conselho Latino-Americano de Ciências Sociais, é professor aposentado da Universidade de São Paulo e dirige o Laboratório de Políticas Públicas da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a UERJ, nossa querida UERJ, tão combativa, né? E tão combatida também, onde é professor de sociologia. Seja muito bem-vindo, professor Emir Sader. Nossa Senhora. Professor, me ouve? Vocês me ouvem? Sim. Perfeitamente. Muito obrigado pelo convite. É muita honra para esse Paulo Marquês, essa figura. Companheiro Paulo, primeiro, muito obrigado pelo convite, muito obrigado pelo livro. Quero aproveitar que a Rita ainda está por aí para dar um abraço nela e mandar um abraço para o Aitan, com quem eu trabalhava na Uni antes do golpe, nunca mais conversamos. Dá um abraço nele. Paulo, muito obrigado pelo livro. É o repositório mais sistemático, mais amplo desse período fundamental, não só das nossas vidas, mas da história brasileira. Quero te agradecer como pessoa, como militante, também como companheiro da Maria Regina Marcondes Pinto, brasileira, vivia comigo na Argentina, foi sequestrada na Operação Cóndor e ficou como desaparecida na Argentina, mas é uma brasileira. Bom, eu quero dizer que hoje eu me dediquei à leitura do texto, né? Então, não só é a visão mais ampla, de maior quantidade de vozes, de testemunhas que tem, recordando uma quantidade enorme de acontecimentos que eu já não me lembrava, mas desperta na gente a vontade de recordar várias coisas, poder contribuir e tudo mais. Acho decisivo. Tem discussões ali que acho que não são centrais, essenciais. Uma delas acho que sim, né? Quando se discute que nome dá para a ditadura. Claro, pode se agregar sempre a favor do capital internacional, mas eu acho que a versão ditadura militar sintetiza, né? Foi um regime ditatorial. Fernando Henrique acha que foi um momento autoritário, quer dizer, foi ditadura e foi exercida pelas Forças Armadas como instituição. Eu acho que é essencial colocar esse elemento, até porque dá para entender a continuidade das Forças Armadas até o momento de hoje no Brasil. Eu acho que vocês apontam já no ano passado aquilo que iria se tornar uma triste realidade hoje. Quer dizer, é fundamental essa trajetória, não só para fazer justiça com o passado, com a memória, para entender o presente. Já era muito importante entender a redemocratização a partir dessa anistia, como dizem vocês, anistia per non mucho, né? Ela tem a ver com a limitação do processo de redemocratização que a gente teve. E um dos elementos importantes foi o lugar das Forças Armadas nisso tudo. Quer dizer, elas nunca fizeram autocrítica, nunca aceitaram o que tinham feito. E acho que o elemento político mais importante, que provavelmente numa próxima edição mereceria um capítulo, é como a Comissão da Verdade deixou as Forças Armadas muito doídas. Tudo era verdade, muitas coisas já se sabia, outras reapareceram com nomes, com caras, com testemunhos, com trajetórias, com torturas, com tudo aquilo que foi absolutamente verdade. As Forças Armadas se sentiram muito afetadas por coisas que elas tinham feito e não assumido. É fundamental
para entender a aliança das Forças Armadas hoje, não só militar, das Forças Armadas, com o governo Bolsonaro. Porque ele procurou duas brechas. Um, viu que para ganhar o empresariado tinha que ter uma política econômica ultra neoliberal, botou o Paulo Guedes. Segundo, começou a desenvolver o discurso que é música militar, para o ouvido dos militares. Reivindicação do golpe, reivindicação da tortura, desqualificação dos que estivemos na resistência, tudo aquilo continua a ser, agora se vê, o discurso oficial consensual nas Forças Armadas. Elas estão lá, não só aceitando todas as barbaridades que ele diz, mas estão lá por razão. Antes de tudo, quer dizer, para entender o governo Bolsonaro, é fundamental pensar o processo de transição, a repressão, a tortura, tudo isso, para poder compreender como as Forças Armadas se acoplam muito bem nesse governo. E tudo aquilo que você mencionou, Paula, a desmontagem dos avanços na questão da anistia e tudo mais, é um elemento fundamental, essencial, dessa aliança, que é uma aliança estrutural, que as Forças Armadas voltam a militarizar o Estado brasileiro. Se falam de cifras... Nunca houve tanto militar no governo. Não, são 6.800 em cargo de primeiro e segundo escalão e ganhando duplo salário ainda por cima. É um total de 8 mil militares no governo. Era uma realidade na democratização moderada brasileira que tinha havido um processo de desmilitarização do Estado. E agora volta a haver um processo de... Se fala de 3 ou 4 mil militares. Outros, alguns 6.800. Algum deles no Palácio do Planalto, como peças fundamentais do governo Bolsonaro. Inclusive, chegou a chata da moderação, gente. É que a sala já está cheia, a gente teria que dar também uma enxugadinha aqui, professor, por favor. Vou terminar com a sugestão, que no próximo, na próxima edição exista um capítulo que vincule tudo o que foi dito no livro com a estrutura, a aliança estrutural do governo Bolsonaro com os militares, a recuperação desse discurso antidemocrático, totalitário, que é também o discurso das Forças Armadas. Muito obrigado, parabéns. Eu li hoje o texto na íntegra. É um elemento indispensável, não só para a memória, mas para a história brasileira contemporânea. Muito obrigado. Gente, aí vocês veem... Perdão. Mas eu quero dizer que esse elo com o passado das Forças Armadas e o presente no governo, o Diálogo do Sul tem denunciado a exaustão. Né? A exaustão. Inclusive, nós pegamos no passado e colocamos a eleição de 2018 como um projeto de inteligência militar. Foi uma operação de inteligência militar para a captura do poder. Uhum. Começou em 2013. Isso mesmo. Tudo isso está em Diálogo do Sul. Convido o senhor para acompanhar esses textos nossos, que está bem atualizado com relação à presença do militar hoje. É a questão da diferença, né? Você percebe o que é um intelectual quando ele diz isso pra gente, que leu aí 400 páginas inteiras. O pessoal só lê o título, a orelha e diz que leu. Emir, muito obrigada pela sua participação. Prontamente aqui atendeu ao nosso convite. Um grande abraço. Estamos em contato. Tchau, tchau. Opa, perdão aí, Emir. Agora eu quero convidar aqui um grande político, um dos maiores políticos que este país já produziu. Ele é economista, professor universitário, administrador de empresas, filiado ao Partido dos Trabalhadores aí desde a sua fundação, atualmente vereador do município de São Paulo, foi senador
durante 24 anos e deixou de sê-lo aí por essa manipulação, né, por essa farsa que se tornou as eleições de 2018. Seja muito bem-vindo, senador Eduardo Suplicy. Ah, muito obrigado. Olá, como vai? Paulo Canabrava, Vanessa Martínez Silva, Jéssica Moreira, Emir Sader e também a Rita Cipalu e outros que estarão aí homenageando e trazendo contentamento pela publicação de seu livro Resistência e Anistia. Infelizmente, não pude ler ainda como fizeram a Rita e a Rita Cipaí e o Emir Sader, mas eu posso me dar, já fiquei com enorme vontade de ler para conhecer bem a sua pesquisa sobre tudo o que aconteceu durante o período do regime militar e a forma como tantos de nós estivemos batalhando pela democratização de nosso país. Eu que, quando aconteceu o golpe militar de 1964, eu era estudante na Escola de Administração de Empresas de São Paulo. Eu, logo que entrei, em 60 e 62, fui diretor cultural. De 63 para 64, eu fui o presidente do Centro Acadêmico. E só para recordar, então, quando estava para acontecer o golpe militar, como presidente do Centro Acadêmico, eu fiz organizei uma assembleia dos estudantes, convidei diversos professores para conosco conversar, e daí fizemos uma votação, e a maioria, muito grande, disse, não, nós precisamos sim respeitar a Constituição, e ali nos pronunciamos em maioria pela democracia, pelo respeito à Constituição, mas infelizmente de 31 de março para 1º de abril veio o golpe militar. E então é tão importante que haja pessoas como você, Canabrava, que estejam aqui nos fazendo com que conheçamos melhor as coisas que aconteceram naquela época, né? E tem tantos episódios que poderíamos aqui recordar. Se você achar que posso contar uma coisa que muitas vezes, quando eu conto, as pessoas, puxa, mas que coisa interessante. Posso contar uma que, tal, não sei se você sabe. Então, eu fiz o meu mestrado e depois o doutorado, né, de economia na Michigan State University. Por uns 15 meses eu estudei em Stanford. E lá, certo dia, eu fui assistir com... Era casado com a Marta e tinha dois filhos, agora são três, né? Mas naquela época dois, o Eduardo e o André, e nós fomos até o estádio de São José assistir a John Baez, cujo concerto eu gostei muito e fiquei assim muito fã dela, né? Mas aí, certo dia, eu era deputado e daí me disseram, olha, vem aí a John Baez, e ela disse que gostaria, quando vier, vai dar um show aqui no Tuca, e gostaria de conhecer o então presidente dos sindicatos metalúrgicos, que era o Lula lá de São Bernardo. Será que você poderia levá-la lá? Ah, com prazer. Então, naquele dia fui até
Primeiro, na Faculdade de Direito de São Francisco, apresentei-a lá no pátio da faculdade. Ela até cantou assim na capela uma canção para os estudantes. Daí fomos almoçar com Lula no sindicato em São Bernardo, conversamos cerca de 2 horas e meia, daí ele contou inúmeros episódios, inclusive como havia ele e outros 12 haviam sido indiciados na Lei de Segurança Nacional por causa das greves e dos movimentos e tal. E daí, de noite, nós fomos até o Tuca, onde ela iria cantar. Quando chegamos lá, eu que dos 15 aos 21 anos tinha praticado boxe, tinha um excelente professor de boxe, Lúcio Inácio da Cruz, que na época ele trabalhava na Polícia Federal. Quando nós chegamos no Tuca, ele me disse: Eduardo, olha, estava lotado, mas 1.500 pessoas. Infelizmente, não vai poder haver o show. Mas como não? O que aconteceu? Ah, porque as canções que ela vai cantar não foram apresentadas previamente para a censura. Veja só como era naquele tempo. E, então, eu falei, mas não tem jeito. Então, eu entrei com ela lá, sentei numa das primeiras fileiras ao lado dela, e daí avisei a todos: olha, infelizmente o show está proibido. Mas aí ela, assim, sem qualquer instrumento musical e tal, mas com uma voz linda, ela começou a cantar, para não dizer que vim falar das flores do Geraldo Vandré. E daí todo mundo cantou junto, e daí ela ainda cantou Blow in the Wind, do Bob Dylan, e foi, todo mundo aplaudiu muito, mas só para lembrar um pouco de situações, porque naquela época nós tivemos a proibição, por exemplo, do Roda Viva, de tantos espetáculos teatrais, e canções que foram proibidas, e tantas outras, mas mais e mais nos animamos para realizar as ações para a democratização, para a anistia ampla, geral e restrita, e também a volta da democracia, a campanha das diretas já, que nós participamos intensamente no 83, 84 e tantas outras. Mas então, o seu livro eu quero ler com muita atenção, porque vai fazer com que tenhamos melhor consciência destes anos para melhorar a vida do povo brasileiro. Então, meus parabéns, Paulo Canabrava Filho, e quero muito agora ter a oportunidade de ler o seu livro. Meus cumprimentos a todos vocês. Oi. Vereador, senador, muito obrigada por ter aceitado o nosso convite, muito obrigada por essa fala e por essa recordação tão especial. Quero aqui rapidamente deixar um grande abraço de toda a equipe da Diálogos do Sul, e é isso. Muito obrigada por essa atividade tão intensa em defesa da democracia. Aí temos várias mensagens chegando aqui no nosso site em apoio e ao senhor. Um grande abraço. Se me permite só perguntar, claro, se o Paulo Canabrava conhecia este episódio da Joan Baez lá no Tuca, no início dos anos 80. Vou agregar nas minhas histórias. Tá bom. Então, valeu por ter contado, né? Valeu, com certeza. Claro, valeu. Esses testemunhos aí. Felicidade. Um grande abraço. Bom, e agora aqui na nossa maratona, vamos chamar
o presidente da Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil, Adilson Araújo. Adilson, meu querido, seja muito bem-vindo aqui. Seu microfone está mudo. Aí. Seja muito bem-vindo, muito obrigada pela presença. Opa, eu que agradeço. É, Vanessa, eu sei que tem uma honra muita gente. É uma central. Obrigado, Paulo Canabrava Filho. Eu confesso que vou seguir as lições do mestre Emissader e vou acompanhar atentamente o seu trabalho, fazendo a leitura e divulgando. Eu penso que é fundamental que a gente possa utilizar ao máximo desse trabalho realizado, que tem grande significância e importância, sobretudo nesse momento em que vivemos uma ditadura de novo tipo. Eu penso que é fundamental que a gente possa fazer com que o trabalho Resistência e Anistia seja o livro de cabeceira das famílias brasileiras. E falo isso porque, é verdade, diria Marx, a história se repete a primeira vez como tragédia e a segunda como uma farsa. Quando falo, professor Paulo, Vanessa e toda a equipe do Diálogo do Sul sobre essa coisa da ditadura de um novo tipo, é porque a orientação prevalente do governo Bolsonaro é proclamar a destruição da ordem social e aniquilar tudo o que foi construído há mais de um século a duras penas. Entre 1539 e 1543, o Brasil recebia as primeiras embarcações advindas da África, abarrotada de seres humanos que aqui foram escravizados. Depois de 3 séculos e meio, se alcança a abolição, entre aspas. Levamos um século para alcançar uma Constituição cidadã que, em 26 anos apenas, eles iniciaram um processo de desmonte. Nós estamos inaugurando esse livro digno de celebração num período onde vem prevalecendo toda investidas com vista a neocolonizar a nação brasileira. Impor restrições democráticas, impor restrições ao povo, sobretudo o povo pobre, o povo negro, o povo indígena, o povo LGBTQI, o povo mais pobre. Há um derretimento profundo do ponto de vista macroeconômico. A economia segue agarrada na renda básica emergencial. Penso que é uma grande tarefa, sob a reflexão da resistência, abraçar a defesa do pagamento dos R$600, no mínimo até dezembro. Portanto, eu penso que esse livro, e considero que já foi dito aqui, que vai ser muito bom a gente transformar esse livro num curso para a juventude, que em parte está embriagada pelo modismo. Aquela juventude que reivindicou 10 centavos, mas que infelizmente ajudou a eleger o Congresso mais venal da história, com Eduardo Cunha, com Bolsonaro, né, que se fez permitir um golpe que destituiu da presidência da República uma presidenta legitimamente eleita pelo voto popular. Então eu fico por aqui, agradeço do coração poder participar dessa festa em tempos de pandemia, poder se ver, poder enxergar que há esperança. E finalizo, portanto, parafraseando o mestre Frei Beto, o mestre Paulo Freire, na verdade, né? Quando diz que a esperança é revolucionária. E, junto com o livro Resistência e Anistia, nós seguimos abraçados à esperança. Forte abraço. Vou sair porque vou participar da Assembleia dos Correios. Os Correios estão numa guerra aí titânica, o governo quer acabar com os Correios.
Imagine da nossa vida o que seria sem os correntes na pandemia. A gente precisou de um livro, precisou de um vinho, precisou de uma cachaça, do álcool gel, os trabalhadores dos correios que serviram a gente, e o governo Bolsonaro quer acabar com os correios. Só um cidadão ganhou 13 bilhões de dólares durante a pandemia, o dono da Amazon. E muito disso fruto do esforço do trabalhador dos Correios, que está perdendo a vida para entregar o livro Resistência e Anistia que eu comprei na internet. Então, assim, vamos seguir emanados, esperançosos, que nós vamos sacudir a poeira, dar a volta por cima e construir condições para a gente trilhar no caminho de um Brasil mais humano, de um Brasil próspero e menos desigual. Um abraço. É isso aí, Adilson. Obrigada. A luta é contínua. E, pessoal, né, muita gente não vai receber o livro atrasado porque o correio está em greve. Tem muita gente que comprou o livro e ainda não recebeu porque o correio está em greve, gente. É isso. Gente, muito, muito forte aqui a fala do Adilson, muito potente essa fala. E, seu Paulo, deixa eu só lembrar aqui uma questão que na última oportunidade a gente foi alertado que esse símbolo, né, que é um abraço virtual, poderia ser também uma saudação maçônica. E aí, semana passada, enfim, lembrei que isso aqui também é a saudação de Wakanda, então... É uma saudação que se tornou muito popular entre o povo negro, esse símbolo aqui. E agora eu quero chamar um dos meus grandes mestres do jornalismo, ele que é jornalista, que é presidente do Centro da Mídia Alternativa, Barão de Tararé, responsável pelo blog do Miro, uma trincheira fundamental na luta contra a ditadura midiática, contra essa mídia que a gente chama de hegemônica, porque tem o domínio da palavra, tem o domínio da narrativa. Grande Altamiro Borges, seja muito bem-vindo, muito obrigada por esse aceite. Niro. Você tá poderosa, Vanessa. Poderosa, Niro. Dirigindo aí a mesa. Niro. Oh, que beleza, olha só. A sua saúde, Miro. Que beleza. Não, Vanessa, brigadão pelo convite. Só passando aqui nessa sala virtual para dar os parabéns ao Paulo. Parabéns, grande amigo, grande figura, grande jornalista, grande guerreiro, grande patriota, grande democrata, né? Um lutador, um protagonista da luta contra a ditadura. Então passei aqui para dar meus parabéns pelo lançamento do livro. Não peguei ainda o livro, vou ler com atenção, com carinho, né? É um parabéns virtual, viu, Paulo? É um parabéns aqui à distância. Eu preferia um parabéns aí do seu lado com essa cachaça que você está tomando. Seria muito mais legal. Mas fica para a próxima vez, você fica me devendo a cachaça. Eu leio o livro, comento o livro contigo, até eu acabar de comentar o livro, a gente bebe a cachaça. Fechado? Fechado. Então, passei aqui só para dar os parabéns mesmo. Um momento importantíssimo para lançar esse livro, um momento importantíssimo. Nós estamos num momento em que se nega a história, se nega a ciência, se nega a vacina, se nega a vírus, se nega a ditadura, se nega toda a luta do povo brasileiro, se nega tudo. É um momento de negacionismo, né? Então, um livro como esse ele é fundamental para mostrar o seguinte, bicho, teve luta e nós continuamos na luta. Nós não vamos desistir de lutar. Parabéns. Você está me devendo essa cachaça que você estava tomando aí. Beleza? Vanessa, excelente, viu? Parabéns também. Querido, grande abraço. Muito obrigada, muito obrigada. Miro é sinônimo de resistência, é sinônimo de mídia alternativa. Miro, você sabe que você é realmente uma grande referência aí, não só para mim, né, mas para toda a mídia alternativa. Um beijo, querido, e aqui, ó, abraços virtuais. Muito obrigada. Paulo, segura essa cachaça aí pra mim, viu, bicho? Ih, vai secar até lá, meu filho, né? Tem que ser outra. Parabéns pelo livro. Parabéns pelo livro. Obrigadão, bicho. Bom, seguindo aqui com os jornalistas, vamos chamar o grande jornalista, professor aposentado da UNB, consultor em comunicação política, foi dirigente do Comitê da Anistia Geral
ampla e restrita em Brasília. E é diretor de uma das associações mais importantes neste momento, a Associação Brasileira de Imprensa, a ABI, em Brasília. Trata-se de um momento em que a imprensa está fortemente golpeada. Então, Hélio, seja muito bem-vindo. Queremos muito ouvir aí as suas considerações a respeito deste livro e a respeito também aí o que você puder nos dizer sobre este momento histórico que estamos vivendo e triste, né? Então, Hélio, muito bom estar aqui, Paulo. É uma honra, Paulo, poder estar aqui e te cumprimentar, ainda que virtualmente, por esse livro. Eu confesso a você que eu não li ainda, mas eu li sobre ele, já li bastante sobre ele, e quero dizer que esse trabalho seu é importantíssimo. Aliás, Paulo, todo o seu trabalho é importantíssimo. É uma alegria muito grande ver você aí firme, lutando, batalhando, Diálogos do Sul e todo o seu trabalho. É muito importante para todos nós que perseveramos, através do tempo, nessa luta pela democracia, pelas liberdades políticas, pela liberdade de imprensa e pelos direitos humanos e pela justiça social. Você é um companheiro muito importante nisso. Seu livro, eu tenho certeza, pelo que eu já ouvi hoje, dos que me antecederam, e pelo que eu já li sobre, é um registro importantíssimo, são coisas que nós precisamos entender. Eu tive a oportunidade, até pela idade, de acompanhar o movimento pela anistia e a própria gestação e aprovação da lei da anistia numa dupla condição de jornalista, de repórter político, que eu era na época, e de militante. Eu era diretor já do Sindicato dos Jornalistas aqui de Brasília e era um comitê, como disse a Vanessa, eu era do Comitê Brasileiro pela Anistia, sessão aqui do Distrito Federal. E eu acho que esse registro histórico que você faz é fundamental, é importante chamar atenção para tudo aquilo que significou a ditadura e para os riscos que envolve essa tragédia que continua. Isso que você faz, isso que você fez, a pedido da BAP, é importante para que a tragédia não se repita. Só que a tragédia está se repetindo. E nós temos que estar alertos em torno disso. Eu não vou tomar mais tempo, Paulo. Eu queria te perguntar uma coisa, Hélio. O site da ABI tinha tirado do ar? Como é que foi isso aí? Conta para mim. Foi hackeado, Paulo. Ele sofreu duas hackeadas sucessivas. Quando o pessoal lá no Rio, que eu estou em Brasília, quando o pessoal lá no Rio conseguiu resolver a primeira hackeada, logo depois veio a segunda, né? Mas eu acho que nós temos que saber que a briga é feia, viu, Paulo? A briga é pesada, a luta não é fácil, não. Nós estamos enfrentando milícias digitais, milícias armadas, milícias que se preparam para nos massacrar. Eu acho que tem que ter clareza. Nós estamos numa guerra virtual, né? Eles têm as milícias cibernéticas aí, nós temos que responder com as guerrilhas cibernéticas. Né? É claro. A ABI, quero dizer para as pessoas aí que estão nos vendo a importância da ABI e da OAB como elementos de aglutinação da sociedade na resistência à ditadura foi fundamental. A ABI é histórica. Eu fico muito contente, né, e honrado de ter aqui um representante da ABI nessa trincheira. Espanha, Diálogo do Sul, é uma trincheira. Prazer é meu, Paulo. Parabéns. Parabéns para você e para todos que colaboraram nessa obra. E parabéns também, Vanessa. Muito obrigada. Muito obrigada pelas considerações. É isso, né? O jornalismo também tem importância nessa luta. Muito obrigada. Hoje em dia, a gente vê o jornalismo sendo combatido, né? Não tão combativo. E agora quero trazer aqui para vocês uma figura imensa, a Rosa Martinelli, que vem aqui nos rememorar o pai dela, que é uma figura maravilhosa,
que infelizmente nos deixou, mas cujo espírito de luta, de resistência, permeia aqui toda a esquerda. Então, seja muito bem-vinda, Rosa. Muito obrigada por aceitar esse convite. Obrigada. Paulo, que saudade de você. Não faz eu chorar. Não, você está ouvindo. Sabe que o Paulo... Estou ouvindo. O Paulo, eu vou ficar emocionada, mas o Paulo é aquela figura que fazia meu pai rir. Muito, né, Paulo? Estou emocionada porque os últimos tempos que a gente passou junto aí não foram fáceis, mas foram intensos, e eu não poderia deixar de estar aqui para te dar parabéns, porque você é imprescindível com as coisas que você diz, com as coisas que você escreve, com a sua história, as memórias que nunca podem deixar de estarem vivas na gente, para a gente lembrar essa força desses homens, dessas mulheres que fizeram a história da democracia, né? Nessa nossa trajetória aí, nesse nosso país que está tão triste, que está tão... Está no abismo, especialmente jornalistas, essas pessoas imprescindíveis como você, Paulo, tratadas como lixo, né? Eu acho que é uma tristeza quando a gente vê isso, quando a gente está vivendo essa história, que é uma história inadmissível, de ter gente tão pobre, né, de espírito, tão pobre de história, tão pobre de memória. Por isso o teu livro, aquilo que você diz, aquilo que você propaga, é imprescindível para a gente, para as gerações futuras, para quem aí vai pegar um livro e vai ler e vai entender um pouco que a gente não pode deixar cair no esquecimento, né? Tanta luta, né? A luta de todos vocês, do meu pai, e que eu tenho certeza que está muito feliz com esse seu lançamento. Tá bom, querido? Eu queria tanto te ver e te dar um abraço, mas infelizmente a gente está aí nesse distanciamento, mas sempre muito perto na alma, né? Para mim, lembrar do Rafael, olhando para você, sempre é emoção. Tinha uma relação muito forte com o teu pai, né? Muito forte. Muito, muito. Então, assim, os últimos dias, assim, acho que o último mês, vai, foi uma coisa muito... Exemplo de muito coelho. Forte, mas eu acho que o mais bacana é que ele... Ficava feliz de te ver, né? É porque nós éramos irmãos gêmeos. Tenho muitas... As lembranças são muito boas, porque ele tinha muita admiração por você, gostava de você como um irmão mesmo, como uma pessoa... É importantíssima, ele sempre me dizia isso. Muito obrigada, Paulo. Primeiro pelo convite e depois por essa honra. Logo, logo eu quero estar com o livro, mas eu quero autógrafo, né? Eu quero autógrafo, como faz? Vai ter que vir aqui em casa pegar o autógrafo. Com certeza. Parabéns, Paulo. Eu adorei poder estar aqui, falar um pouquinho e emocionada, né? Rosa, muito obrigada. De São Paulo, obrigada, pode... Obrigada a você, Vanessa. Obrigada, muito Paulo. Obrigada, querida, muito obrigada. Seu pai realmente é alguém que nos inspira profundamente. Você também é uma pessoa fantástica. Obrigada. Um beijo. Parabéns, Paulo. Para nós.
Gente, é isso. Dia de lançamento é um dia emocionante para o autor, é um dia emocionante para todos e todas aqui que acompanhamos, que estamos seguindo, né? E, bom, agora uma figura importantíssima na história. Eu vou trazer agora o advogado e político brasileiro que iniciou a militância política ainda no movimento secundarista. A história é tão grande que não me cabe aqui agora, não teríamos tempo para retomar toda a história, mas lidou ali no movimento estudantil secundarista, foi da Universidade Católica do Rio de Janeiro e esteve no chamado Massacre da Lapa. Foi quando militantes do Partido Comunista Brasileiro do Brasil foram assassinados. E ele é um sobrevivente deste momento duro, triste e terrível da nossa história. Então, por favor, seja muito bem-vindo e muito obrigada por ter topado participar deste lançamento. Senhor Aldo Arantes. Boa noite, Vanessa. Boa noite a todos que nos ouvem. Para mim, foi queria poder participar do lançamento do livro do Paulo Canabrava, Resistência e Anistia, História Contada por Seus Protagonistas. Parabéns, Paulo. Eu acho que é uma contribuição importante que você dá, quer dizer, a história da resistência, a história da anistia. Sinteticamente, eu gostaria exatamente de pontuar um pouco a minha participação nesse processo, de forma muito sintética. Eu, na verdade, era líder estudantil, tinha sido acabado de ser presidente da União Nacional dos Estudantes, quando veio o golpe. E eu tive algum tempo no Uruguai com o governador Leonel Brizola, que se transformou em grande amigo meu pela participação que eu tive como presidente da UNE na crise da legalidade em Porto Alegre. E tive, aí depois voltei para o Brasil clandestinamente. E aqui era, na época, dirigente de ação popular, e nós fazíamos trabalho no campo. E eu fui para uma região do Nordeste brasileiro, Água Branca, em Alagoas, e lá fui preso com a minha então esposa, que é a Maria Auxiliadora, que tem um artigo nesse livro, Maria Auxiliadora Almeida Cunha Arantes, era minha esposa, e nós, com os nossos dois filhos, fomos presos. Um filho tinha 3 anos e outro 4. Então, foi uma experiência muito difícil. Eu terminei fugindo da prisão, não é? Voltei para a clandestinidade. No curso da minha vida, aí, terminei a Ação Popular, se incorporou ao PCdoB. Então, dirigente do PCdoB, fui preso, né, juntamente com Haroldo Lima, Elza Monerá e Vladimir, fomos presos. E, na época, assassinado 3 dirigentes do PCdoB, não é? E tudo isso foi muito marcante. Fomos presos, torturados, né, com a grande repercussão. Com anistia, eu saí, né? E é importante destacar que eu vivi mais de 11 anos na clandestinidade e fui preso 2 vezes. Uma primeira vez lá em Alagoas, como eu disse, e a segunda vez com a queda da Lapa. E quando eu estava preso pela segunda vez, foi quando se iniciou exatamente a luta pela anistia. A Dodora, que é Maria Auxiliadora, teve um papel destacado na formação dos comitês de anistia, sobretudo o Comitê de São Paulo, mas não só de São Paulo, ela viajou pelo Brasil. Então, participava da direção juntamente com Luiz Eduardo Greenhalgh, que era o meu advogado, advogado de preso político. Então, foi um movimento muito bonito, eu acompanhando da prisão. Quando saí da anistia, né, em 79, com a anistia, estava preso em São Paulo, né, eu pude exatamente participar um pouco do desdobramento da luta pela anistia. Começou lá atrás, com o Comitê Feminino de Anistia, né, se desenvolveu com o CBAS, e foi muito importante, porque num determinado momento, preso lá no presídio Barro Branco, nos visitou o senador Antônio Vilela. E foi algo que o depoimento da doutora, ela conta isso, ele ficou muito emocionado, porque foi o primeiro presídio, ele visitou todos os presídios do Brasil e começou lá em São Paulo.
E ali nós demos testemunho para ele da tortura, da violência praticada contra, enfim, os presos, né? E ele saiu e nós estávamos lá e vínhamos ao programa de televisão quando ele deu uma declaração no Jornal Nacional. Perguntaram para ele: o senhor viu muito terrorista aí? Ele disse: não, eu não vi terrorista, eu vi jovens comprometidos com a luta pela democracia. Então foi uma experiência significativa na minha vida, nesses dois momentos, quer dizer, a luta contra a ditadura e a luta pela anistia. E o grave é que hoje nós estamos numa situação que a democracia brasileira está ameaçada. E eu fui constituinte. E eu vejo exatamente a situação em que a Constituição brasileira está sendo destruída. A democracia está sendo destruída. Então, no momento em que a gente fala da resistência, fala da anistia, nós temos que exatamente pontuar para a grave situação que o Brasil está vivendo. E a necessidade nós temos de unir amplamente a sociedade brasileira para criar um dique de contenção contra essa tentativa do Bolsonaro de impor um regime policial de caráter neofascista. Eu termino aqui, então, agradecendo essa oportunidade de colocar brevemente essas questões e, mais uma vez, parabenizando o Paulo. É uma contribuição importante que você dá, Paulo, quer dizer, à história do Brasil, e, sobretudo nesse momento da resistência, da luta pela anistia. E eu acho que ele contribui para exatamente a gente repensar a gravidade da situação que nós vivemos, exatamente, sobretudo a juventude toma consciência e nós não podemos admitir que isso volte a ocorrer. Um abraço, muito obrigado. Muito obrigado, Aldo, caramba. Eu descrevo a chacina da Pio XI, E recolho também no livro um depoimento grande da Dodora, que foi muito importante nessa vida. E o Teotônio Vilela, né, um homem que era da arena e se transforma no arauto da anistia, né, muda de partido, vai para o MDB e desempenhou um papel, como disse o Aldo, visitando os cárceres, ele se converteu num arauto da luta pela anistia. É verdade isso, a história também está contada no livro Resistência e Anistia, que estamos aí lançando nesse momento, né? Diga, Vanessa. Não, quero agradecer muitíssimo. Abraço revolucionário. Um grande abraço aqui, um abraço de Wakanda. Então. Opa! Aqui, travou? Opa, voltei. Aí, voltei. Gente, seguindo aqui nessa live histórica com pessoas fantásticas que contribuíram muitíssimo na história deste país, eu quero convidar a queridíssima Cecília Boal a se somar aqui nessa transmissão. Ela que exerce aí atividade de psicanálise no Rio de Janeiro, Cecília nos escuta, dirige as atividades do Instituto Augusto Boal. Cecília, seja muito bem-vinda, fique à vontade, o espaço é seu. Então, agora eu já não sei mais onde estou, se estou no celular ou estou no computador. Mas você está fazendo, uma feira de opinião. O sabor da internet. Fazendo... Eu tava aqui, você está fazendo uma nova feira de opinião, não está, né? Não é, uma nova feira, claro. Vou aproveitar para fazer o reclame, a divulgação. Claro. Estava aqui escondida no celular, viu? E estava escutando todas as falas anteriores e fiquei muito emocionada, de fato, e já não sei mais nem o que acrescentar, só dizer que eu assino embaixo. Porque eu vim aqui para comemorar com vocês o lançamento desse livro tão necessário e, sobretudo, para falar de você, para dizer que te conheço pouco, mas há muitos anos, e sempre me deu a impressão que você fazia jus ao seu nome, que você é uma cana brava, viu? Muito brava, que não quebra e sequer dobra. E que está sempre aí, na linha de frente, pela luta pela liberdade, pela justiça, pela democracia e pela memória, para lembrar sempre que a memória é impossível de apagar e que a história não se apaga e a história não se nega. E o teu livro está aí também, então, para nos lembrar disso. Parabéns e longa vida, viu? Longa vida e cana brava.
É isso. Um abraço para você e para a Beatriz também. Obrigada. No livro eu conto o que foi a guerrilha, a verdadeira guerrilha dos artistas de teatro na resistência. Inclusive, essa foto que está aí são artistas de teatro pedindo a mistura. Né? Essa foto. Como é que eu ponho a foto aqui agora, minha gente? Deixa eu ver. Pois é, o Bol teve que ficar 16 anos fora do Brasil, né, por causa disso. Exatamente. Boal, além de ser o homem do Teatro de Arena, Teatro do Oprimido, que existe no mundo inteiro, né? E Boal tinha essa coisa maravilhosa aí de companheira a vida toda. Não é? Eu a conheci mocinha em Buenos Aires. Pois é. Já não estamos mais mocinha, mas estamos aí, né? Continuamos. Isso que é. E ela continua fazendo, divulgando a obra do Boal e está fazendo nesse momento. Fala aí, conta aí, você está fazendo. Então, como há 50 anos atrás, exatamente 52, teve em São Paulo essa Feira Paulista de Opinião, onde estava Boal, Guarnieri, Lauro César Muniz, Caetano, Gil, que era contra a censura, porque eles tinham todos os textos censurados. Então, agora que estamos atravessando um momento, enfim, bastante parecido, eu pensei, por que não fazer uma nova feira de opinião com a mesma pergunta? Que pensa você do Brasil de hoje? E já estamos no programa número 11, onde vários dramaturgos, dramaturgas, compositores estão respondendo à pergunta com as suas obras, não é? Como foi naquela época, em 68. E vocês podem, então, ver o resultado em programas bem curtos, né? Porque tem muita oferta no momento na internet, tem que ser curto, o canal do Instituto Augusto Boal no YouTube. Toda terça-feira a gente coloca um novo programa. E tem alguns que estão muito bons, inclusive alguns são muito divertidos, porque a gente também tem que se divertir, né? A gente não pode se deixar abater por essa loucura toda. Isso é pandemônio. Um beijo grande, Cecília. Beijão. Beijo muito grande para você, para a Beatriz, e parabéns pelo livro, viu? Obrigada pelo convite. Que figura linda, obrigada, muito obrigada, Cecília, pela participação. Gente, deixa eu só fazer rapidamente justiça com os nossos e nossas, nossa audiência fiel aqui no canal da Diálogos do Sul. Hoje a gente está transmitindo no canal de Ópera Mundi, mas aqui um beijo para Pamela Bugosa, para Luiz Longini, Oscar Álvares, Hélio Doyle, que estava lá comentando no nosso YouTube, Chuck Siqueira, Clélia Hanke, Ana Paula Mijorim. Ó, abraço para vocês, estamos aqui acompanhando, só não conseguimos colocar o comentário de vocês aqui nesta tela. Vou chamar agora a queridíssima, lindíssima, Fernanda Durazo, que é formada em Relações Internacionais, mestranda no Programa de Integração da América Latina, do qual eu também faço parte. Pesquisa a colaboração do Brasil na sistematização do aparato repressivo chileno, no Chile, né, de Pinochet. Fernanda está aqui há tempos esperando o momento dela de entrar na fila, passei várias pessoas na frente dela. Fernanda, querida, seja muito bem-vinda, muito obrigada por esse convite, é muito importante ter a presença aqui de jovens e jovens cientistas, pesquisadoras como você, nos enchem aqui, né, de esperança de que a memória seja mantida e que seja valorizada. Bom, boa noite, eu que agradeço imensamente o convite, eu estou muito feliz de participar dessa grande festa do lançamento do livro Resistência e Anistia, do Paulo Canabrava, e dizer que eu não li o livro ainda inteiro, não consegui, mas eu folheei e eu achei muito interessante, principalmente quando eu me deparei com os vários atos institucionais que foi colocado no livro, e isso é muito legal, porque pouco se é dito sobre os atos institucionais, a gente acha que... Foram 17, né? Isso, foram 17. E
A gente acha que as pessoas conhecem os atos institucionais, mas nem o AI-5, o mais conhecido, o mais repressor, percebemos que ainda é preciso ser dito. Mas o interessante, o que eu quero dizer sobre a relevância de colocar os atos institucionais, foi perceber como que a repressão e a violência ela foi institucionalizada no Estado brasileiro. E depois eu fui ler a introdução da Rita Sipahi e ela mesma colocou lá. Eu falei, olha só, não foi só eu que percebi que o quanto isso é importante. Porque tende a pensar que a ditadura brasileira não foi tão violenta quanto os dos nossos vizinhos. O que é uma mentira. Embora seja verdade que no Chile, Argentina, por exemplo, houve uma ditadura bastante cruel, com um número de mortes expressivos, mas se a gente só for observar, comparar se a violência realmente existiu, se a repressão realmente existiu, pelo número de mortes, primeiro que a gente está desumanizando a quantidade de pessoas que morreram nesse período, e também não faz sentido, porque até para que conversa com a minha pesquisa, se aprofundar a questão, o próprio Brasil enviou métodos repressivos para esses países. Inclusive hoje, né, só para também memorar, hoje faz 50 anos do triunfo da Unidade Popular no Chile, e que, infelizmente, em 11 de setembro, em 73, por um golpe militar, todo o sonho e esperanças da América Latina inteira foi brutalmente impedida. Mas, mesmo assim, estamos aqui resistentes sempre, o livro mesmo mostra isso, tem muitos testemunhos, isso é muito bom, principalmente para nós que não vivemos esse período, para compreender com profundidade como que uma ditadura pode interferir na nossa vida, não só nessas questões políticas que a gente lê nos livros, né? Mas, por exemplo, lendo o testemunho, o seu testemunho, Paulo, a gente percebe que os nossos sonhos de jovens, por exemplo, começando uma carreira, são impedidos por pensar diferente. E isso é muito importante pensar, porque não é pouca coisa. São os nossos sonhos que são impedidos. E eu tenho certeza que, principalmente hoje, a importância do lançamento desse livro para a nossa geração e para as futuras gerações é compreender como esse período pode ser perigoso para a nossa vida. E mais ainda, o livro tem uma importância de fonte documental, dos testemunhos, claro, para nós pesquisadores, mas mais ainda para que a gente perceba as continuidades da ditadura na nossa democracia. E que, embora o inimigo seja outro, ainda as práticas permanecem bem parecidas. E se não tomar cuidado, não quero pensar coisas ruins. Mas pensando para celebrar, porque aqui é uma festa, não falar de... e pensar que o livro é muito importante. Quero agradecer novamente o convite, eu fiquei muito feliz. Quero ler, com certeza, vai me ajudar muito na pesquisa, principalmente para ter contato com essas pessoas que viveram e que continuam aqui, principalmente o Paulo, que ainda no testemunho eu percebi que, mesmo impedido, tentou de novo e continua aqui. Isso é muito legal, porque a gente continua resistente. Isso que é o livro que quer mostrar. Obrigada. Puder contribuir para a tua pesquisa aí, eu tenho farta documentação aqui que sequer foi usada, porque senão o livro sairia com 1.500 páginas. Né? Já tem mais de 400, o editor ia morrer. Eu aceito, com certeza. Com certeza. Muito bom, muito obrigada. Obrigada. Parabéns. Muito obrigada, querida, por estar presente aqui. Um beijo. Um beijo. Saudações, Wakanda. Estou aqui fazendo propaganda do filme. Bom, vou ler aqui, seu Paulo, comentário do editor. Olha só, o Haroldo mandou um comentário. Paulo, como editor do livro, queria dizer que estou muito feliz de tê-lo editado. É um documento que também ensina a lutar, né? Ensina a luta para as novas gerações. Um grande abraço,
meu para você e para a Bia e para a Vanessa. Bueno. E agora, trazer aqui a presença do jornalista queridíssimo, latino-americanista. Opa, aqui. Redator especial da Hora do Povo, que está sempre conosco, grande contribuidor da Diálogos do Sul, grande colaborador, Leonardo Severo, faz uma pesquisa, um acompanhamento exaustivo aí de nossa pátria grande, né, e tem feito um grande trabalho com relação, principalmente aí à Bolívia atualmente, mas, enfim, o currículo também é tão longo que não me cabe aqui ficar citando. Seja muito bem-vindo, Leonardo, tens a palavra. Essa presença que eu estou vendo aí merece que eu tome em homenagem a vocês. Léo, não te ouvimos. Clica no som aí. O som está sem som. Não está mudo. É algum problema seu aí na conexão. Está mudo. Está mudo. Léo, querido, vamos ver se a gente consegue arrumar. Volta, clica aí. Alô? Fala algo? Não, não te ouvimos. Vamos ver se a gente consegue arrumar. Vou pedir para o Jorge. Jorge, querido, vê com o Léo como arrumar. Bom, ainda no jornalismo, porque jornalista adora, né, jornalista, a gente adora ficar nessa, eu quero trazer aqui a presença do jornalismo, do jornalista premiadíssimo, que foi chefe de reportagem do Caderno Metrópole do Estado de São Paulo, especialista em segurança pública, justiça e polícia, trabalhou aí em vários periódicos, vários veículos, não vou citar todos, mas é autor do A Casa da Vovó, que ganhou o Prêmio Jabuti de Literatura em 2015, também o Prêmio Vladimir Herzog de Direitos Humanos. Então, Marcelo Godoy, que tem aí uma pesquisa vastíssima com relação à ditadura, seja muito bem-vindo, muito obrigada por aceitar esse convite. É com muita honra que recebemos você aqui nessa live de lançamento. A honra toda é minha, na verdade, de poder estar aqui com o Paulo e falando sobre a pesquisa dele. Eu, quando estava começando a ler o livro do Paulo, me veio logo na memória, na cabeça, a ideia da continuidade, né? Ou seja, de como os períodos, como tende a ter, né? Está com problema no som. Não estou ouvindo o Marcelo também, né? Hoje produz feito. Oi, não estou te ouvindo. Estamos com um probleminha, Marcelo. Você está perto do modem? Você teria como... Deixa eu dar um reset aqui, peraí. Tivemos aí também um probleminha. Será que o Léo já conseguiu corrigir? Cida também, se estiver aqui na escuta e quiser aparecer. Léo? Não te ouvimos. Não. Não te ouvimos. Bom, vamos deixar aqui o Léo e o Marcelo de stand-by e trazer a queridíssima também, que já está esperando aqui, a Cida Costa. Cida, está na escuta? Ela está aqui, mas não sei se ela está com a câmera. Opa, quem está voltando? Marcelo. Não. Caiu total agora. Deixa eu tirar aqui. Bueno. A Cida Costa está por aqui, Cida? Nos escuta? Não também. Bueno, então seguimos o baile aqui. Vamos lá, outra figura super importante que eu... Apareceu a Cida. A Cida apareceu? Opa, apareceu. A Cida apareceu. Ótimo, peraí, Cida, deixa eu te fazer a apresentação aqui. Maria Aparecida Costa iniciou a militância política dela em 63.
2003, quando ingressou na Faculdade de Direito da USP. E aí, com o golpe, aquela toda efervescência cultural, política, assumiu uma militância mais incisiva e, a partir do AI-5, se somou à ALN, Aliança... Ação Libertadora Nacional. Foi presa em 69, no Rio, e passou foi pro DEOPS, depois foi pro DOICOD, aqui em São Paulo, e esteve no Presídio Tiradentes, que a gente já mencionou aqui, na tal da Torre das Donzelas, e com a anistia, finalmente, pôde retomar sua carreira de advogada, e foi também procuradora do Estado, onde atendeu diversos sindicatos. É mestra em Direito Constitucional pela USP, com a redação A Vedação Constitucional da Tortura. Muito bem-vinda, Cida, muito obrigada pelo aceite aqui de participar desta grande... Eu que agradeço o convite, eu me sinto muito honrada de estar aqui. Muito honrada porque é muito bom a gente celebrar não o passado das pessoas, mas o presente. E eu estou celebrando neste momento o presente do meu amigo Paulo Canabrava. Eu o conheci em 67, na Faculdade de Direito, e creio até que era num dia de eleição para o centro acadêmico, e lá estava o Paulo, um jornalista. E começamos a conversar várias coisas e eu encontrei nele a ressonância de várias ideias políticas que eu tinha. E, a partir daí, pelas mãos de Paulo Canabrava, eu entrei em contato e acabei indo para a ALN. Nosso conhecimento é bastante antigo, não é? Desde 67 é bastante tempo. Mas o que eu quero dizer é que isso foi um momento fundamental, né, ter conhecido o Paulo, porque ele me abriu a visão e o caminho político que eu procurava. Para mim é comovente encontrá-lo, né? Porque ele me mostrou esse caminho no qual eu segui. Né? Fiquei presa 3 anos e meio. E eu acho que a questão da luta, né, que nós tivemos lá atrás é uma luta que hoje continua. É uma luta que continua num momento extremamente difícil que o Brasil está vivendo, e eu acho que o livro dele é fundamental pelo seguinte: é uma ponte entre o passado e o presente. Eu percebo que eu gostaria, nunca me arrependi do que fiz, mas gostaria de ter sido uma militante melhor. Para isso é preciso conhecer mais, ler mais, e eu vejo que hoje essa nossa luta ela vai ser continuada, não é? Por nós, enquanto existirmos, eu acho que cada um de nós tem um compromisso político com este país, que é o que nos mantém unidos, o que nos mantém vivos, o que nos mantém com esperanças e com os nossos sonhos de um Brasil melhor. Mas quem vai levar adiante este processo é, sim, a nova geração. E é fundamental que essa nova geração conheça o passado, porque o que nós estamos vivendo hoje não é de graça. E nada foi de graça, aliás, naquilo que se conquistou. Enfrentamos uma ditadura, não é? Quantos enfrentaram essa ditadura? Quantos resistiram? Quantos não estão aqui hoje conosco? Não é? E acho que a eles todos nós devemos sempre reverenciar também, mas eu acho que a anistia foi uma conquista, uma conquista de todos nós juntos. A redemocratização deste país foi uma conquista de todos e todas que lutaram. Eu
faço minhas palavras que eu li recentemente e que eu, no momento, não consigo identificar, no seguinte sentido, de que nós conquistamos muitas coisas. Não conquistamos sozinhos, não conquistamos e realizamos os nossos sonhos, mas nós avançamos muito. Não avançamos sozinhos. Quando eu falo nós, eu falo de todos os que participaram, né? A anistia foi fruto de uma ampla participação popular. As diretas já foi fruto e conquista de uma ampla participação popular. Eu vejo que, às vezes, se fala assim, mas não conseguimos tudo, mas ficamos pelo caminho, mas podia ter sido diferente. Sim, tudo poderia ter sido diferente, mas é preciso que a gente pense em que situação concreta, em que realidade nós atuamos e conquistamos. Houve muitos erros, mas eu acho que houve muitas conquistas. Não é? Sobretudo a questão de termos chegado a uma nova Constituição, de termos chegado a um governo de caráter popular, não é? Que foi, em toda a nossa história, tão curto espaço, não é? De uma experiência em que os menos, os mais despossuídos, entendeu? Eram fruto de nosso olhar e eram fruto de um governo. Por isso que ele foi derrubado, por isso houve um golpe, e é necessário reconstruir tudo isso, não é? Mas isso não será feito sem o engajamento dessas novas gerações. E nesse sentido, o livro do Paulo eu acho fundamental, não é? Porque é preciso conhecer, é preciso saber o que houve para saber o que é hoje. E para saber como vamos conquistar e como vamos avançar num processo de retomada deste país das mãos desse obscurantismo completo, dessa destruição que estamos presenciando, do fruto de conquistas históricas de todo um povo, não da minha geração, mas de gerações anteriores, de todos aqueles que lutaram para que se tivesse, se construísse um Brasil melhor com sua própria identidade, não é? Dentro de um processo democrático. Então, na verdade, eu cumprimento meu amigo de uma vida, não é? Pelo livro e pela semente que ele está deixando e plantando para os que estão vindo. Vocês, da nossa geração, estão nos sucedendo. Cada geração tem, eu acho, o seu momento, tem a sua história e a sua participação nessa história, na construção dessa história. Então, estamos continuando resistindo, mas junto com vocês que estão vindo. Eu agradeço muitíssimo ter sido convidada, eu agradeço Vanessa, toda a equipe da Diálogos do Sul, e um abraço muito grande para o meu companheiro de história, de vida. Gente, eu estou aqui, ó, de queixo caído com essa fala, estou emocionadíssima e, uau, nos dá esperança, né? A gente vê esses tempos. É isso aí. A minha geração, eu lembro que Breno Altman... Heroína da, como é, da Torre das Donzelas. Eu lembro uma vez que o Breno... Eu tô com um pouco de delay, aí a gente acaba se cortando aqui. Mas eu lembro uma vez que o... Ok, peraí, deixa eu falar. Eu lembro uma vez que o Breno Altman, que ele falou que a minha geração, que é uma geração que viveu aí, né, no período Dilma, no período Lula, que é uma geração que não sabia perder. E agora, porque a gente tinha ganhado muito, né, a gente viveu no período de ganha-ganha. E aí agora, quando a gente estava nesse momento de baixa, de derrota, a gente fica nessa sensação de não ter o que fazer. E eu queria só dizer que palavras como a sua, Cida, e palavras como de pessoas experientes que a gente está ouvindo aqui, pessoas que lutaram, que resistiram, que passaram por momentos que a gente sequer tem dimensão, que a gente só ouve falar, só lê em livros,
que nos inspira. E eu quero agradecer muito por suas palavras, foram inspiradoras mesmo. E é isso, esse momento, gente, é lindíssimo. Eu quero agradecer todas e todos que estão participando aqui dessa live. Querida, um grande abraço. Você é o futuro. É, nos toca. Um grande abraço, querida, um grande abraço. Grande abraço. É isso aí. Você vê que, pelas fotos que aparecem por aí, éramos todos jovens. Muito jovens. Essas meninas assim, iam para a Rua Direita, por exemplo, que é aquela multidão de gente na rua, né? Elas botavam um caixão assim, subiam em cima do caixão e ficavam fazendo discurso. Como é? A gente tem muito que aprender mesmo. Comício relâmpago. Você imaginou? Na Praça da Sé, na Rua Direita, naquelas, né? Aquelas ruas que são coalhadas de gente, elas subiam num caixão e ficavam lá fazendo proselitismo. Até a repressão baixar. Não, aí não tinha nem... Não dava tempo da repressão. Não dava tempo, era relâmpago mesmo. O que hoje a gente chamaria de flash mob, mais ou menos. São Paulo, deixa eu trazer aqui, deixa eu ver se o Godoy conseguiu entrar. Alô? Alô, acho que eu consegui. Opa, agora sim, maravilha, querido. Obrigada pela presença. Bom, eu que tenho que agradecer o convite, é sempre algo muito especial estar com pessoas como o Paulo, com todo mundo que está aqui participando dessa transmissão e todo mundo que está nos assistindo. Eu estava falando, quando a minha conexão aqui entrou em parafuso, né? Que lendo o livro do Paulo, né, eu comecei a folhear, que me foi enviado agora uns dias atrás, eu comecei a ver, a primeira coisa que me saltou aos olhos era a continuidade, né, entre o passado e o presente, de que forma esse passado se estende até os dias atuais, né? Como a questão da anistia afeta ainda o nosso dia a dia, as nossas vidas, né? E aí eu me lembrei de um episódio que demonstra bem isso, que era um episódio de Cobo, agora nesse atual governo, né? A comissão de anistia foi virada de ponta cabeça, né? E se transformou em uma verdadeira auditoria militar, né? Se antes, né, os nossos militares, né, usavam a anistia como uma forma de obter impunidade pelo que fizeram no passado, né? E por isso defendiam a legislação aprovada, então, né? Agora passaram a negar essa legislação como uma forma de atingir as vítimas que eles fizeram no passado, novamente, né? Duplamente, né? Passaram a perseguir essas pessoas, né? Eu me lembro o caso da professora Cláudia Campos, se não me engano, que teve, né, o seu processo indeferido, né? Durante essa sessão, o general Luiz Eduardo Rocha Paiva, um dos ideólogos, né, dos militares, do governo Bolsonaro, né, se referia a ela como terrorista, né? Aquilo era algo inimaginável, impensável há pouco tempo atrás, há 10 anos atrás, 5 anos atrás, você pensar que a comissão de anistia se transformaria em uma nova auditoria militar, né? Onde as vítimas passaram então a ser novamente perseguidas, né? Novamente ofendidas e humilhadas, né? Então, me parece que isso mostra claramente de que forma a obra do Paulo ela não é só correta, ela não é só justa, né? Mas ela é também necessária, né? E daí a admiração que eu acho que causa mais ainda você ver esse tema sendo tratado como está sendo tratado pelo Paulo e tratado no livro. Então, isso é fundamental. Eu acho que, em suma, é fundamental mais ainda hoje em dia em função do ambiente que nós estamos vivendo, né, e dos retrocessos que estão ocorrendo no nosso país. Eu acho que era isso que eu queria
queria frisar e trazer aí pra, como reflexão para todo mundo. Oi, Marcelo, muito obrigado, você é muito generoso. Então, quer dizer a Vanessa... Opa, eu estou aqui com uma conexão péssima, lenta, com delay, tá horrível. No dia que a gente precisa, a Vivo nos mata. Querido Marcelo, muito obrigada por ter participado aqui com a gente. É isso, Marcelo é aí um dos jornalistas mais premiados que a gente tem, especialista aí na temática da ditadura, e importantíssima a sua participação, muito obrigada, realmente, muito obrigada. Um abraço, eita, tirei o coitado. Bom, é isso, gente, um abraço. Agora voltaremos com Leonardo. Leonardo Severo. Vamos ver se Leonardo consegue. Agora sim, consegue? Léo. Agora vai. Agora foi. Tô... Vamos lá. Atacando pela internet. Tô aqui com meu pai. Eu estava lembrando, viu, Paulo, dialogando com o livro Resistência e Anistia, pensando bastante naquele momento. Eu tinha 14 anos, 79, comecei a participação política devido a um cartaz que havia da anistia, anistia ampla, geral e restrita, era OAB, na época, o Sindicato dos Engenheiros, meu pai era engenheiro, o pessoal dos engenheiros também abraçava a causa, né? E a partir disso nós começamos a estruturar a União Gaúcha dos Estudantes e a União Brasileira dos Estudantes Secundaristas. E eu recordo o quão presente estava essa questão da anistia, porque havia muito medo, particularmente nas pequenas cidades do Rio Grande do Sul, um receio muito grande do que iriam fazer com a gente, se a gente iria desaparecer, se ia ser torturado. Então, era muito presente a questão da impunidade, o fato da anistia ter vindo também para os militares, ter vindo para os torturadores, e isso impactou diretamente na democracia brasileira no sentido de intimidar, de colocar um temor muito grande, né? Então, quanto valor teve contribuições, essas contribuições como a tua, né, com cadernos do Terceiro Mundo, e influir nesse sentimento de vamos que vamos, não vamos nos deixar intimidar, para valorizar aquela afirmação do Galeano, né, de que enquanto os leões não tiverem os seus próprios escritores, a história das caçadas continuarão sendo a dos caçadores. Então, valorizo muito obras como a tua, também ainda não li, vou ler, reler, vou ensinar meus filhos e netos, né, a ter um parâmetro de ética, de dignidade, de perspectiva. Acho que é um livro, desde já, fundamental para o futuro. E fico feliz em poder pronunciar as palavras do Geyr Campos, né, do grande poeta gaúcho. Quantos que andam pela vida como quem carrega uma estrada terão um amigo, companheiro e camarada, que é assim como eu te sinto. Muito obrigado por ter participado aqui contigo. Pô, eu que agradeço. Sempre é uma emoção ouvir essa gente aí, né? Eu gosto muito. Que bonito, muito, gente. Muito obrigada, Léo. Tamo junto, Vanessinha. Tamo junto. Léo é um grande companheiro aí de batalhas, sim, latino-americanistas. Merece um brinde, com certeza. Um abraço pro pai do Léo. Tchau, querido. Um abração. E agora... e agora, sim. Agora quem vem, né? É só surpresas aqui. E aí, o que acontece? A desvantagem de ser amiga da mediadora é que ela te deixa pro final, que é
atrasou tudo aqui, foi um negócio meio complicado. E aí te deixa pro final contando com a camaradagem, entendeu? Mas eu quero chamar aqui a queridíssima, maravilhosa Camila Godoy, que é educadora, participou do curso, né? Ela é educadora no curso de promotoras legais populares, as PLPs, e integra a banda de rock feminista Clandestinas, e era minha professora também de taekwondo, gente. A Camila é maravilhosa, e assim, se a gente pode falar de resistência, eu acho que a palavra resistência, ela tem vários sentidos, obviamente, e vários contextos. Então, tivemos a resistência militar e hoje a gente tem uma outra resistência de uma... Muita gente já está chamando de ditadura, mas de um contexto não democrático, pelo menos podemos dizer assim. E Camila é um exemplo dessa resistência, tanto neste contexto agora de obscurantismo, quanto enquanto sobrevivente aqui, feminista, mulher, que é uma situação bastante delicada, não é não, Camila? Conta aqui pra gente, seja muito bem-vinda. Ixi, caiu Camila. Aqui, Camila. Muito obrigada pelo aceite, seja muito bem-vinda. Olá, boa noite a todos e todos. Muito obrigada, Paulo, muito obrigada, Vanessa. A vantagem de ser amiga da mediadora é que a gente ganha um panuelo como esse aqui, que está do meu lado, né? E que foi um presente da Vanessa quando ela voltou da Argentina e trouxe para mim. Paulo, eu sou grata, né, às deusas por ser privilegiada de ser contemporânea de mulheres como a Melinha Telles, como a Crimeia Almeida, com quem convivo mais e aprendo presencialmente, a Marisa Fernandes, né, uma sapatão como eu, que também lutou lá no, na época do GALF, do Grupo de Ação Lésbica Feminista, e o privilégio de poder aprender com as suas obras, com os seus trabalhos, né, que eu acompanho. Eu estou lendo agora o livro, e eu acho que, como a Cida Costa falou há pouco, é muito importante para nós que estamos continuando essa luta, que é permanente, desde a invasão do Brasil pelos portugueses, é sempre essa resistência que você sempre destaca. É muito importante a gente conhecer o que aconteceu e como, quais foram as soluções que vocês construíram para retomar a democracia no Brasil, para que novamente a gente possa começar de novo esse processo. Se somos Sísifos e Sísifas, vamos continuar o tempo todo. Quando a pedra rolar para baixo, a gente vai levantar de novo essa pedra acima e vamos reconquistar a nossa democracia e vamos derrotar esse governo de ocupação, esse governo fascista de ocupação. E a sua obra, né, já estou lendo, já estou na metade do caminho dela, ela já tem me fortalecido muito e eu tenho certeza que vai me ajudar como educadora, como guerreira, como militante. E eu me sinto mais próxima de você, da sua geração, me sinto fortalecida e acolhida com a leitura de sua obra. Gratidão, sou grata a você por você existir. E se hoje eu estou podendo falar, trabalhar, é porque você lutou também com outras pessoas para que eu estivesse viva e podendo lutar agora. Gratidão. É isso. Emoção. Camila é uma das pessoas mais incríveis que eu conheço. Você é maravilhosa. E o panelo está aqui. Não consigo. Uma das pessoas com que eu mais aprendi na vida aí é Camila, pessoa fantástica. Gostei de ouvir ela dizer esse governo de ocupação. Boa. A definição correta ao que temos aí. Gente, Camila, querida, um beijaço. Estou louca para te encontrar. Quem sabe voltar às aulas, que, meu, essenciais essas aulas. Inclusive porque eu estou aqui, né, tipo, num sedentarismo terrível que o seu Paulo sempre briga comigo, fala, tem que se fortalecer, tem que malhar, tem que botar o corpo para... E eu tô terrível aqui sem seguir nenhum conselho. Então, querido, um beijo, espero que prontamente possa voltar às atividades. Tchau, tchau. E tchau, agora, tchau. Gente, com muita felicidade, eu chamo aqui nosso último convidado presencial da noite. Eu tô muito feliz, que eu tava aqui meio desesperada, porque ele acabou de entrar. E eu falei assim, meu Deus, não vai dar, cadê? Tava mandando mil mensagens. Opa, cadê? Aqui. Mas ele chegou. E aqui, primeiro eu vou colocar a obra,
desta pessoa fantástica. Aqui está. Então, essa foto icônica, essa foto histórica, essa foto que todos, todas conhecem, foi tirada por Juca Martins, que é um fotógrafo, trabalhou, é outra pessoa que eu não dou conta de falar o currículo, porque é um currículo extensíssimo, trabalhou para os principais jornais e revistas brasileiros, né, e teve uma atuação, assim, super importante durante a ditadura militar, como esteve presente em vários atos, várias manifestações, e pôde aí registrá-las e trazer para nós hoje o marco destes eventos. Então, o Juca Martins, primeiro que muito obrigada por ter aí cedido a foto, né? Opa, Juca? Opa! Aí, muito obrigada por ter aí gentilmente nos brindado essa... É uma obra de arte, é uma foto histórica. E, por favor, você tem aí a palavra... seja muito bem-vindo aqui ao nosso evento. Tá, não, legal. Poxa vida. Na verdade, eu conheço, indiretamente eu conheço o Paulo, eu conheço através do filho dele, né? O Iatan Canabrava, né, Paulo? E é fotógrafo militante da fotografia. E aí foi legal essa foto aí, dessa manifestação... É ali no centro de São Paulo, perto do Teatro Municipal. E você vê que tem a Eva Vilma e tem outros atores ali globais, né? E era engraçado que naquela época os atores globais eram mais politizados, né? Olha, o Eva Vilma, eu não sei o nome de todos, tinha um outro aí que está do lado direito, foi um ator também de novela. Eu não lembro o nome dele agora, mas isso era importante, né? Então, eu acompanhei esses movimentos, né, essas manifestações pela anistia, que foram super importantes, né? Se você pegar, por exemplo, eu não acompanhei essa palestra que vocês estão fazendo aqui agora, só entrei agora, né? Eu me lembro do primeiro congresso da anistia que foi feito pela Ruth Escobar, lá no Teatro Ruth Escobar. Você se lembra disso, Paulo? Eu lembro. Eu não estava aqui, mas eu registro os congressos. No teu livro isso está registrado. Então, eu me lembro... Eu tenho uma foto que está no meu site. Não deu, na verdade, eu te mandei uma foto só, que é essa que você usou no livro, mas tinha outras opções. Por exemplo, tem uma opção para mim, é uma foto maravilhosa do Movimento pela Anistia, que está no palco, está a Ruth Escobar, no primeiro congresso da Anistia, hein? Está a Ruth Escobar, está o físico nuclear, que é o Mário Chamber, lembra do Mário Chamber? O Mário Chamber, está o Mário Pedrosa, e na outra ponta está o Hélio Silva. Você olha quando você vê aquelas quatro personalidades, quer dizer, uma atriz de teatro, um físico, né, um cara, um gênio da física, um gênio das artes plásticas e da crítica, que é o Mário Pedrosa, e um outro gênio da história, que foi o Hélio Silva. Então você vê que você tinha um movimento pela luta, pela anistia, que envolvia a sociedade brasileira como um conjunto muito amplo, né? Então, isso foi. Eu participei disso e acho que foi uma coisa maravilhosa, entendeu? E acho que, infelizmente, o Brasil, né, na lei da anistia, não puniu os torturadores, não puniu os repressores, né? Isso é uma coisa muito grave, que em relação ao Uruguai, em relação à Argentina, em relação ao Chile, o Brasil deixou muito a dever. Não é verdade, Paulo? Sim, sim. Deixa eu te falar uma coisa, Juca. Outro dia, alguém aqui, em função dessa rememoração que a gente está fazendo, falou que se podia fazer uma exposição virtual de fotografia da época. Né? Fotografia sua e de quem mais fez foto naquela época, né? Porque nós estamos aí nessa luta
para preservar a anistia como conceito, né? Certo. E essa coleção de fotos que vocês têm mostra a repressão dura e crua em cima das pessoas. É verdade. Então, mostrar a repressão, né, e o que foi a luta da sociedade contra essa repressão e pela anistia. Está tudo documentado em foto, isso dá um documentário fotográfico maravilhoso, cara. Precisamos fazer isso. Não, Paulo, eu concordo com você, mas eu acho o seguinte, que a pauta, eu concordo, mas a pauta tem que ser pela revisão da lei da anistia. Eu topo fazer essa exposição, mas trazer a discussão da revisão da lei da anistia. Claro, claro. E corrigir as coisas que não foram corrigidas na época. Pois é, exatamente, tem que ser isso. Porque, veja, é a anistia como conceito que está em jogo. Exatamente, é. A justiça de transição, que foi uma conquista de todo o povo, né? É, sem dúvida. De maneira geral, vamos falar, justiça de transição, ela foi para a cucuia, os caras liquidaram com ela. E, como disse muito bem o Diego, como é, o rapaz aí do, que fez o livro da Casa da Vovó, a comissão de anistia hoje é uma justiça militar. Quer dizer, é uma coisa incrível. Acabou. Opa, então, a gente resgatar isso é muito importante. Eu acho, por exemplo, eu ia citar... A vários... Mônica Zaratini, a gente chama... O Yatan ajuda de longe, né? Mas... É porque ela era muito novo nessa época, o teu filho, né? O Yatan. Agora, eu acho o seguinte, por exemplo, você pegar... Eu tenho muito material, sabe? Um cara que já morreu, que tem muita coisa nisso, foi o João Bittar, da revista Isto É, na época que ela era lá na Padre João Manuel do Mino. Você pegar o Mino Carta, a Isto É, no começo, foi a primeira revista brasileira a dar um Lula na capa de uma revista. Você pegar o Hélio Campos Melo, que hoje ainda está aí. Você pegar Nair Benedito. Nair Benedito, O Jesus Carlos. Da política, então. Então, a gente resgata esses materiais. E, pô, eu acho que valeria a pena uma super exposição sobre anistia, cobrando uma correção e a punição aos ditadores, aos assassinos que não foram punidos. Aí valeria a pena. Eu não vou ter aí, né? Não só não foram punidos, como estão sendo homenageados por esse poder. É verdade, Paulo. Então, você lembra, pô, não acontecia nenhum movimento, até a morte do Vladimir Herzog, não se falava em movimento da anistia. O assassinato, eu chamo de assassinato do Vladimir Herzog, do Manuel Fiel Filho, é uma das coisas que vai levar a isso. Se você pegar o movimento que leva ao fim da ditadura, ele começa em 77 com o movimento estudantil. Nesse ponto, eu vou elogiar os estudantes pela coragem que eles têm. Os jovens são muito corajosos. Eles vão para a rua, tomam uma porrada. Em segundo, no ano seguinte, 78, foram as mulheres da Panela Vazia e o movimento Custo de Vida. Em 79... Fotografado, poxa vida. Porra, mas eu tenho... Ô Paulo, em 79 começa o Lula e as greves do ABC que botaram esse país e ajudaram a empurrar a ditadura para o final. Então, pô, nós fotógrafos fizemos as imagens nesse período todo. Vamos mostrar isso, vamos fazer exposições. Temos que mostrar isso. Fazer exposições, fazer um filme, né? Exatamente, é isso. Temos que fazer tudo isso. Que bom estar você aqui, Juca. Legal. Estou gostando também de conversar com você. Só que te conhecia de nome, à distância, conhecia teu filho, mas sabia do teu trabalho e da tua atuação política. Então, tá, acompanhe Diálogos do Sul, e que vai ser diálogo com o Diálogo do Sul que nós vamos fazer isso aí. Então, a ideia está lançada. Vamos fazer e chamar todos os fotógrafos para participarem. Vamos chamar. A gente chama do Yatan também para ajudar a organizar. O Yatan é o filho. Exatamente. Então, beleza. Ele é bom de organização. Aí, é. Vanessa, mais trabalho para nós aí.
Está lançada a ideia. Vanessa, a ideia está lançada. Vamos fazer, gente. Vamos fazer. Tem aqui, ó, entusiastas já. Cadê? Aqui, ó, Juca. Que orgulho do seu trabalho. Vocês precisam fazer uma exposição de suas fotos com o nome do livro. Exposição virtual, disse a Mara Ribeiro. É isso aí, fantástico, gente. A Mara também lembra aqui, ó. Perdão, gente, só para... A resistência e a anistia, né? Exato. Até o título do livro aí. É. Só um a Mara, eu tô vendo que ela identificou. A Eva viu... Isso. Tá o Renato Consorte, cantor... E o Carlos Augusto Strasser foi um ator de... Eu não lembrava o nome dele... Esse que está no lado direito, na ponta, ele foi, era um dos atores de novela, super famoso na Globo. Olha aí, a foto já está toda identificada. É isso, gente. Agora, a segunda, da direita para a esquerda, perguntar para a Mara, não é a Tele? Peraí. A Tele da Record? Essa segunda? Não sei, eu não sei. Tá. Perguntar para a Mara. A Mara conhece bem a Tele. É, mas você vê que já tem, além da Vavel, já tem um, dois, três, quatro pessoas identificadas, aí já é um avanço. Agora, olha, a minha ideia é o seguinte, eu topo essa exposição que o Paulo sugeriu, mas vamos seguir, o gancho tem que ser uma retomada da anistia que puna os torturadores, senão a gente cai no vazio, a gente sabe, não vai a lugar nenhum. Tem que ter esse gancho. É. Condenação para os culpados. Tem que ser. Então, a Mara diz aqui que não é a Tele, gente. Ó, não é. Não é quem? Não é a Tele. Tá. Essa Mara, pelo jeito, ela entende de tudo. Ela tem um conhecimento importantíssimo, né, Mara? É jornalista. Legal. É, ela... Foi dirigente do sindicato, dirigente também da associação das associações, como é, das assessorias. Dirigente da associação das assessorias de imprensa. Tá. Legal. A Mara é um quadro aí que luta no jornalismo faz tempo. Ô Paulo, me diz uma coisa, o teu livro já está nas livrarias? Sim, ótima pergunta, Juca. Obrigada pela oportunidade de me deixar aqui dizer que o livro já está à venda. Está aqui neste link, ó, bit.ly, Resistência e Anistia, no site da editora Alameda. É possível comprar, dá para parcelar. E ele está sendo enviado pelos Correios. Nesse momento de pandemia... Não estão nas livrarias, então. Vão chegar. Pode perguntar o preço ou pega mal? Pode perguntar, eu vou abrir aqui para te falar nesse instante. Peraí, que eu já te digo. Hoje em dia você tem que perguntar o preço de tudo, né? Senão, sim, é verdade, mas assim, é um livro que demorou 2 anos aí para ficar pronto. E tem mais de 400 páginas. Então, não é um livro, assim, dos mais baratos, né, que a gente vê. Ele testá custando na editora R$76. E é isso, dá para parcelar, mas... R$70 num livro não é nenhum absurdo, né? É que hoje em dia o pessoal meio que quer pagar R$30. Quer mas pagar R$20. Existe a versão eletrônica? Vai existir. Não. Neste momento ainda não foi convertido totalmente, mas a gente vai fazer o e-book sim. E aí vai comercializar por um preço mais em conta para quem gosta de ler em EPUB. Enfim, não, aí vai ter toda essa facilidade. Eu sou da mesma guarda, eu sou um pouco mais novo que o Paulo, mas não muito mais novo. Eu não leio, gente. Eu só leio PDF no computador, assim, de coisas da faculdade. Mas posso, se eu puder, eu compro. Eu sou velho, eu leio livros no papel, adoro, mas eu leio também no telefone. Entendeu? Uau, não. Pô, eu consigo ler os dois, numa boa. Fantástico. Eu leio, mas eu não gosto. Livro, eu prefiro ter o papel livro, ali e tal. Mas de repente você vai viajar. Você vai viajar. Eu leio,
Você está num hotel, quer ler um livro, você está com o teu livro ali, não, está no telefone. Carregar peso está muito over, né? Ficar carregando mochila com um monte de livro, pelo amor de Deus. Tem livro e tem livro, né? Tem livro que eu leio com lápis na mão e vou anotando o tempo todo. Posso, agora eu quero fazer uma pergunta para o Paulo, tá? É uma brincadeira. Ô, Paulo, pô, eu gostei muito do seu livro, a capa do seu livro é muito boa. Eu quero comprar, porque o seu livro tem uma capa muito boa. É, maravilha. Essa capa é do Juca Martins, um fotógrafo que me maravilha. Todo. Estou brincando, tá? Você não leve a sério tudo que eu estou falando. Imagina, muito, muito, muito todos bom. Todos esses momentos de resistência do nosso povo. Apanhou? Você apanhou, Juca? Você não apanhou da polícia? Não, eu tive várias ameaças, mas eu sempre consegui. Eu acho que eu sou meio zen budista, eu consigo negociar, eu consigo. Mas eu tive sob ameaça em várias situações. Pô, tem karma acumulado. É, eu tive várias. Eu entrava dando porrada para todo lado. Na própria greve do ABC, eu me lembro que é uma história engraçada, na época da greve, teve um dia que baixou a repressão, que deu porrada em todo mundo, metalúrgico, jornalista. Você tinha São Bernardo todo com gás lacrimogêneo. Aí o que acontecia? A tropa de choque vinha, te mandava abrir a câmera e entregar o filme. Você abria a câmera e entregava o filme. Aí tinha um amigo que chegava com o filme, você falava, me dá um filme. Você continuava. Aí perdia aquele filme e continuava com o outro. No final, Você fotografava e perdia o filme, mas era mais de resistência, sabe? Nós não vamos entregar o ponto. Pô, e todos os fotógrafos fizeram isso. Era maravilhoso isso. Era, né? Muito legal. A luta é maravilhosa, né? É. A gente vive enquanto tem fôlego para lutar. A luta é maravilhosa. Porque a luta te mantém vivo. É a luta que te faz sentir-se vivo, gente. Existindo. É. Sem isso, O que seria eu sem a luta? De luta. É isso, Paulo. Beleza. O papo está tão bom que eu não estou com coragem de interromper, mas... Não, mas você é dona, você que é a coordenadora, você que decide. Eu sou a parte chata da coisa que tem que ficar interrompendo as pessoas. Eu já falei demais, eu estou falando há um tempão, aí decide. Mas está uma delícia o papo, está uma delícia. Inclusive, eu quero deixar um convite. Tem mais um vídeo. Tá bom. É que a gente já tá chegando em 8h30, começamos às 6h. Você tem todos os meus contatos, e-mail, WhatsApp, tudo isso. Mantém os contatos e vão trocando essas ideias. Vamos trocando e quero convidá-lo já de antemão, avisando. Convidá-lo para um bate-papo aqui com o seu Paulo. Tá bom. E aí com mais espaço. Isso é um pacto feito, hein? Vamos fazer, tá bom. Ô, Paulo, agora, peraí, deixa eu me afastar. Eu vou sair do ar, tá? Olha, no momento de pandemia aqui, o cumprimento agora é esse, ó, zen budista. Esse é o cumprimento para os momentos de pandemia, tá? Ok, muito bem. A gente faz esse também, que é a saudação. Esse eu não conheço. Dizem aí que é... Como é que é? É a saudação de Wakanda, aquele filme da Marvel, eu acho. Que é o cumprimento de Wakanda e também um abraço virtual. Assim, a saudação de Wakanda. Mostra para ele. Está aberto o quadro. Quer dizer, não é isso que o Paulo está mostrando. Abre tudo. Não, o senhor tem que virar. Não tem o controle da sua câmera. Tem que virar o computador aí. Assim? Aí. Olha lá. Eu tenho uma cadeira de roda, assim. Ele quer mostrar, acho que a bandeira do Levante da Juventude, é isso, São Paulo? Isso, é isso que eu quero mostrar aqui, olha. Não, tem que virar o computador, vira um pouquinho o computador. Não, eu não tenho como abrir. É o dele, é o não meu. É o dele, mas eu não tenho abre, como abrir. Não, eu não. Me abre. O senhor tá aberto, São Paulo, aqui, ó, tá aberto. Ah. Agora sim. Mas não dá para ver, tem que virar o computador. Aí, olha lá. Eu tô vendo lá, já vi, o Levante Popular da Juventude.
É isso aí. A luta é contínua. Sabe o que eu acho legal? Se você pegar a juventude, é ela que dá o pontapé inicial dos movimentos. Porque eles não têm aquela consciência política, não têm aquela formação, sabe? Mas eles têm um tesão pela vida, uma vontade de transformar. Se você pegar há pouco tempo essa crise na educação que teve aqui em São Paulo, no governo do Alckmin, que as crianças ocuparam várias escolas e impediram a reforma, que os caras estavam fazendo um sistema educacional. Entendeu? Você pegar o maio de 68 em Paris, você pegar na mesma época nos Estados Unidos, a luta contra a guerra do Vietnã, foi a juventude que foi para a rua que fez isso. Você pegar o Occupy Wall Street, sabe? A juventude tem um tesão, tem uma vontade de fazer as mudanças. Agora mesmo os protestos aí, né? Black Lives e tal, é tudo a juventude que está filmando. Esses protestos aí do Black, como é que chama? Black Lives Matter. Vidas negras importam, isso. É praticamente a juventude. Eu não acho que a juventude são eles que vão trazer a novidade, a mudança, a renovação. Então a gente tem que estar atento ao que eles estão fazendo. E respeitar o que eles querem. Dá uma orientação, é lógico, eles vão cometer erros. Faz parte. E abrir espaço para eles. São eles que vão trazer a novidade, vão trazer as mudanças, vão trazer a renovação. Pô. Isso já foi demonstrado em todos os momentos históricos da humanidade. E aí, Vanessa, tem mais alguém aí? Não, vamos encerrar. Tem sim. Juca, tá. Um prazerzaço imenso tê-lo aqui. Novamente reiterando nossa gratidão pela sessão da foto. Ficou lindo. Foi um prazer participar. Vamos fazer essa exposição, vamos entrar em contato com o Iatan e organizar isso. Vai ser fantástico e acho que é fundamental nesse momento, inclusive. Um grande abraço aqui ou aqui no Zen Budista, como você achar melhor. Esse aqui é do Akanda. É para as câmeras, no que não é grande angular, está melhor, ó, tá vendo? É, esse está melhor, né, aqui. Não, eu aprendi com vocês, esse também é muito bom. Esse é bom. Eu tinha me esquecido que era de Wakanda, e aí, infelizmente, teve a morte do ator principal, que era o Pantera Negra. E esse filme se tornou uma referência para o movimento negro. Tem críticas, a questão de ser um filme muito liberal, mas a questão é uma referência para as crianças negras que passam a ter um super-herói, que passa a ter uma figura positiva, e, aliás, figuras, né? O filme inteiro é muito bonito esteticamente. Então, com a morte, infelizmente, do ator, cujo nome aqui me foge, que é um nome meio complicado, com a morte do ator, eu revi o vídeo e aí lembrei que esse também é um gesto de Wakanda, e é isso, é um gesto de resistência negra e de valorização também dessa cultura. Enfim, então vale, né? Maravilha, estou perfeito. Foi tudo... Estou contente de conversar com vocês e estou à disposição para projetos futuros. Ah, excelente. Já temos vários em mente, que a gente é desses, executivos. Gostamos de fazer várias coisas ao mesmo tempo. Legal. Querido, um beijo, um abraço. Abraço para a Paulinha também, que nos ajudou bastante aí no contato. Tchau, tchau. Vou ligar para a Paulinha e depois agradecer a ela também. Paulo. Uma fofa, querida. Foi um prazer conversar com você, Paulo. Foi um prazer, então, foi mesmo. Tchau para você. Estou até emocionado de estar aqui. Eu também. Gente, um beijaço. Gente, me cabe aqui esse papel chato da moderação de ficar cortando as pessoas. Peço desculpas, peço escusas. E agora, nosso derradeiro participante da noite, nosso grande colaborador, que é mestre e doutor em Geografia Física, não é qualquer coisa, Geografia Física pela Universidade de São Paulo, que estudou sob a coordenação de ninguém menos que Dr. Aziz Absaber, e teve aí, já foi prefeito de Rio Claro, e hoje é professor na Universidade Federal de Minas Gerais.
nosso grande colaborador Cláudio de Mauro, que não pôde, infelizmente, estar aqui presencialmente, mas nos enviou este vídeo que exibo na sequência. Eu tenho muito orgulho de ser amigo pessoal do jornalista extraordinário Paulo Canabrava Filho. O Paulo é dinâmico e durante o período da Contra-Revolução Popular, porque na verdade o golpe militar de 1964, que foi no dia 1º de abril, foi um golpe para impedir o processo e o avanço da Revolução Popular no Brasil, com todos os seus limites, mas era alguma coisa que estava acontecendo. E o Paulo Canabrava, naquele momento, era um dos diretores do jornal Última Hora. Ele deve ter sido aquele que apagou as luzes de encerramento das suas atividades, por perseguição do período militar. Aí a Associação Brasileira dos Anistiados Políticos pediu a ele para escrever sobre o assunto, para entrevistar pessoas, porque o Paulo viveu aqueles momentos todos. Ele conhecia aquilo que estava acontecendo. E ele acaba de lançar um livro da maior importância, chamado Resistência e Anistia. É muito importante que nós, brasileiros, tenhamos a possibilidade de conhecer, de fato, a história do Brasil a partir das pessoas que viveram aqueles momentos, que descreveram aqueles momentos através de um jornalismo sério que era feito para atender às dinâmicas populares e respeitar a maneira como o Brasil vinha sendo construído. Então eu queria saudar nesse momento o meu amigo Paulo Canabrava Filho, casado com a Beatriz Canabrava, outra pessoa de luta e companheira fundamental em todos os momentos. Porque o Paulo é, de fato, um jornalista brilhante. E nunca esmoreceu, continuou trabalhando, lutando para que nós possamos ter, de fato, uma revolução popular. Salve, Paulo! Salve seu livro! Que as pessoas tenham a oportunidade de acessar, de conhecê-lo, porque essa vai ser uma grande conquista para todos os brasileiros conhecerem a nossa história. Ah, que bonito! Emoção. Lindo, né? Eu vou pedir licença aqui, porque sim, que é isso, o papel da moderadora pode fazer o que quiser. E quero reexibir o vídeo do ex-ministro da Justiça, Tarso Genro, que é advogado, jornalista, professor universitário, ensaísta, poeta, político, filiado ao PT, duas vezes prefeito de Porto Alegre, ex-ministro também da Educação no governo do presidente Lula. Eu vou retransmitir porque é uma fala super relevante aqui para esse... Um segundinho, né? Eu quero esclarecer que nessa questão aí da justiça de transição funcionou na gestão do Tarso Genro. Foi o único período em que realmente a justiça de transição funcionou foi na gestão do Tarso Genro. Pode... A Mara, muito atenta, me mandou aqui o nome do ator que faleceu, que morreu, né? Morreu de câncer. Chadwick Boseman. É um nome complexo, minha cabeça não guarda tantos nomes. Mas muito obrigada, Mara. Vou retransmitir aqui o ministro Tarso Genro pela importância, pela relevância que tem para esse momento que estamos vivendo aqui, desse lançamento incrível. Este livro do Paulo Canabrava Filho é um poderoso documento histórico a respeito do processo de anistia, das consequências da lei da anistia aqui no nosso país. A lei da anistia teve uma dupla face, né? Ela foi uma solução completa para os agentes do regime que cometeram violências, torturas e assassinatos, e foi uma solução parcial para os anistiados. Quando nós chegamos no Ministério da Justiça, ainda imperava lá aquela visão tradicional de que a anistia era um perdão, uma concessão dos vencedores para aqueles que foram atingidos por um regime de força. Nós mudamos completamente essa visão.
anistia que nós entendíamos e que nós passaríamos a aplicar com uma reorganização completa da Comissão de Anistia e com um conjunto das caravanas de anistia que nós fizemos em todo o país, tinha um outro conceito. Era o Estado que pedia perdão. Era o Estado que pedia desculpas. Era o Estado que, a partir daí, iria fazer justiça, apesar de todo o emaranhado e complexo regime legislativo do processo de anistia, que impedia que a gente levasse a termo todas as coisas. Então, esse trabalho do Paulo Canabrava, ele tem uma importância muito grande. Ele recupera essa memória, ela faz justiça aos que lutaram e fica registrado na história do Brasil uma anistia incompleta, mas que foi um início bastante importante, um início bastante solidário, um início bastante respeitoso do aprofundamento da democracia em nosso país. Um grande abraço, Paulo. Parabéns pelo teu trabalho. Uma fala potente, né? Uma fala bem poderosa. Bom, bem poderosa. Como eu não quero encerrar, porque, tipo, sextou com o final de semana prolongado, eu vou passar mais um vídeo, que é um vídeo também importante. A declaração do grande líder aqui, líder popular, do Movimento Popular Brasileiro, um dos maiores representantes da luta neste país, João Pedro Stedley, que é um dos coordenadores do MST. É rapidinha, e aí a gente encerra com as considerações finais do Paulo Canabrava, porque eu quero ver este senhor emocionado hoje, sim. Olá, companheiros e companheiras. Venho aqui, em nome do MST, trazer um abraço fraternal ao nosso querido Paulo Canabrava Filho, que está lançando esse livro de memórias, de registro da história do povo brasileiro contra a ditadura militar. Quero cumprimentar o esforço profissional jornalístico do Paulo Canabrava, que por si só já é uma referência jornalística desde a sua luta pré-ditadura e depois no exterior, quando se envolveu, inclusive, na construção daquela maravilhosa revista que abasteceu toda a esquerda da América Latina, que foram os Cadernos do Terceiro Mundo. E agora, incansável, nos entrega esse livro que é uma memória, a memória da luta, como diz o nome, é uma memória das lutas populares de resistência contra a ditadura, né? E, sobretudo, entre o povo, os militantes que se organizaram, que lutaram na clandestinidade, pagaram muito caro pela correlação de forças adversas. Muitos foram torturados, muitos foram para o exílio, como Paulo, e outros foram assassinados. Quero aqui, em particular, fazer uma homenagem ao nosso querido Santa Cruz, pernambucano, e também ao nosso querido Davi Capistrano, que ambos foram torturados e assassinados lá na Casa do Terror, em Petrópolis. E depois, como só agora recentemente se revelou, os corpos deles e de outros militantes que morreram na tortura foram cremados nos fornos da usina Cambaíba, lá de Campos, da qual, em algum momento, tempos passados, o MST ocupou. E nós, inclusive, fizemos uma pressão na época para que o governo Dilma desapropriasse a área já decadente dos fornos para transformar num memorial. Mas, infelizmente, não fomos ouvidos. Então, espero que o livro do Paulo Canabrava ajude a todas as novas gerações terem ânimo para a luta e saberem que, às vezes, a gente perde, mas, como diria Dom Pedro Casaldáliga, nós somos soldados que podemos perder, mas a nossa causa é invencível. Uma sociedade mais justa, igualitária, fraterna, onde todos os brasileiros sejamos iguais. Um grande abraço, Paulo. Seguimos à frente.
Meu caro, e aqui estamos no encerramento de 3 dias de live com 60 pessoas que passaram por aqui. Então, suas considerações finais aí deste evento. É um evento histórico, com certeza. Mas também acho que não paramos por aqui. Vamos fazer mais eventos, mais ações para difundir este livro. Não, olha, Chique. O que dizer, né? É o velho chavão. A luta é